E fala galera, beleza? Eu sou o João e galera, estamos aqui mais um vídeo no canal. Galera, hoje eu quero falar pra vocês. Galera, hoje eu vou jogar Last Day. Eu tô assim, galera, vou aqui limpar o primeiro episódio de Last Day. Essa é uma nova série, um novo episódio de Last Day. E hoje, galera, eu vou vir limpar a floresta nível 1. Limpar toda ela. Não sei se eu vou conseguir tirar os obstáculos, mas vou matar todos os zumbis, tudo. E eu vou tentar ir limpar. Galera, eu acho que eu vou conseguir limpar sim, caso que eu já limpei uma vez. E eu já limpei a floresta nível 1 já uma vez. Então eu vou limpar ela de novo aqui, mostrando pra vocês que é o primeiro episódio. E o segundo episódio vai ser limpando a floresta nível 2. E o terceiro, limpando a floresta nível 3. E o quarto e último episódio da série vai ser tentar limpar a floresta infectada. Então, galera, sem mais delongas, para poder sair o segundo, deixa o seu like. Galera, eu vou trocar aqui de arma, caso que eu não quero gastar a katana. Eu vou gastar esse negócio aqui, isso aqui. Eu tenho um zumbi rapidinho aqui. Eu acho que eu vou usar a katana. Vou usar a katana assim. Galera, bora aqui. Achei mais um zumbi. Bora aqui comer essa comidinha aqui. A regenerar a vida. E aqui tem um zumbi aqui. Deixa eu ver qual é o zumbi. Zumbi rápido. Galera, se eu chegar assim por trás, eu bato nele, ele morre já. Alguns não, mas esse morre. Vamos procurar, galera. Vamos procurar as caixinhas que tem item, galera. Isso que é bom. Aqui, ó. Já achei uma caixinha aqui que tá protegida por um zumbi. Eu só aqui, ó. Tô abrindo aqui a caixa, galera. Toma um café. Galera, achei bastante coisa. Bora aqui pegar esses itens aqui. Já tem uns zumbis ali, vamos matar eles. Já tem um lobinho aqui também, que já morreu. Bora trocar, galera, a pistola com isso aqui. Vamos limpando. Já tem até uma caixinha ali também. Uma mochilinha. Vamos ver o que tem nela. Bem, tem outro taco. Isso é bom. Então, já que a katana tá quebrando, vou deixar esse taco aqui. Eu vou quebrar essa katana. Pera aí. Tem um zumbi aqui. Pronto. A katana quebrou. Então bora aqui pegar. Pera aí, galera. Vamos comer essa comidinha. E jogar o resto fora. Que é o lixo da comida, né? Vou botar isso aqui. E depois botar isso aqui bem aqui. Não, melhor botar isso aqui. Pronto. Já tá vendo aqui um lobo. Pronto, já matamos. Galera, eu já tô quase subindo pro nível 14. Como vocês podem ver aqui embaixo, esse nível 13. Tá vendo um negocinho azul se mexendo assim, ganhando cada vez mais 10 de XP. Daqui a pouco eu vou subir pro nível 14. Liberando várias coisas legais aí. Um machadinho de ferro. Aí várias coisas legais. Vamos aqui, ó. Pegar as coisinhas aqui. Deixa eu ver aqui. Vamos beber essa cerveja. Galera, o engraçado é quando ele bebe cerveja, ele faz isso aqui, galera. É muito engraçado. Aí, galera, vamos aqui, ó. Fazer a machadinha.
Pra poder pegar madeira, galera. Mas bora aqui limpar, galera. Tô limpando aqui, galera. É bem fácil, bem facilzinho limpar essa floresta. Aí, galera, tô quebrando aqui a árvore. Aí mais uma árvore. Galera, falta só um tiquinho pra poder subir pro nível 14, hein? Falta só mais um tiquinho. Só mais um tiquinho. Falta só um pouquinho. Pronto! Subimos de nível, galera! Vamos poder fazer várias coisas legais. Então bora aqui limpar essa floresta. Aí eu vou encerrar o vídeo aí com vocês. E eu vou ver aqui, fazer as coisas aqui. Galera, aqui tem um zumbi. Aqui tem um zumbi. Um zumbi rápido. Toma. Agora é só vir aqui. Inventário lotado, tá. Pera aí, deixa eu ver. Pronto. Pegar essas frutinhas. Galera, olha aqui, galera, liberou bastante coisa aqui, ó. Isso aqui não. Liberou isso. Jesus! Nossa, galera, assim, deu medo. Galera, liberou picareta de ferro, machado de ferro, caixote, tocha e bancada de maçoaria. Deve ser muito bom essa bancada. Então vou aqui, ó, galera, limpando aqui com vocês aqui. Que daqui a pouco já vamos ser nível 15, cara. Falta ainda bastante, mas vamos ver, né? Vamos ser. Será que dá pra fazer a picaretinha normal? Ó, galera, ó. Vamos beber essa água. E pronto. Então, vamos atrás de pedra. Não, vamos quebrar mais árvore aqui. E atrás de pedra também, né, galera? Pera aí, galera. Fica assim, porque... Vai, me dá aí o cartãozinho agora. Daqui a pouco, eu vou buscar também a você. Eu quero guardar e Galera, acho que tem um caixote ali. não vai desligar, né? Acho que a gente já pegou. Acho que pegamos, sim. É, pegamos. Desliga uma vez.
E galera, esse foi o vídeo. E se você gostou, deixa o like embaixo. Se inscreva se você não for inscrito, galera. E até o próximo, até o segundo episódio aí, galera. Que o segundo episódio a gente vai estar limpando aí a floresta nível 2, galera. E a floresta nível 2 é bem difícil ela. Eu vou voltar pra casa aí com bastante coisa aqui, ó. Muita coisa, galera. Então bora aí. Até o próximo vídeo.